Área Sobrenatural. Sabendo da história. Encontrou com meu pai durante o dia lá na cidade lá. Fala, rapaz. Eu falei pra ele, rapaz, que eu pus a coisa na marinete, que eu marrei a mula. A mula sem cabeça vinha arriscando, parou e o pai em cima. Minha a nossa. Vaca no rio, eu meti o laço. Aí a mula parou, cortou a cabeça da vaca. Ixi, nossa. Hoje eu já vim preparado. É. Rapaz, deixa eu explicar. Pessoal, é o seguinte. Meu pai chegou em casa. Sério, meu pai chegou em casa dando risada, rapaz. Mas dando risada, eu não sabia o que que era. E ele fala, mas aquele rapaz lá do sítio lá que você grava lá, o cara é gente boa, hein? Eu, mas ele dava tanta risada. Ele falava, aquele que tem a caminhonete lá, ó. Aí é o seguinte, pessoal. Ele falou assim, olha, tem uma história pra te contar lá. E ele falou, sei lá, eu falei, não, eu vou. Bom, bom, bom. Então quer dizer que foi isso? Foi, ó, caí na marinete, vem. Mostra. Cortou. É nada, é, sério isso. A mula parou, cortou aqui, ó. Aí com o pescoço da vaca. Putz, grilo. Aí eu falei, ó, vou pôr na marinete aí. Minha nossa, olha aqui, pessoal. Deixa eu ver como é que tá saindo aqui. Deixa eu ver se não vai precisar de luz. Aí. Já vim aqui preparar, que bacana, aí, rapaz. Olha isso. Deixa eu tampar a placa aqui, ó, pra ninguém ver. Aí. É. Caramba, dá uma olhada nisso. Olha aqui, olha aqui. Aí. Ah. Bate aqui, rapaz. Aí. Você é louco. É louco, rapaz. Bacana, hein? Bacana. Poxa vida. E ficou jóia, hein? Olha isso. Quer ver, ó? Não, deixa eu pegar o senhor aqui. Vem, olha o tamanho do chifre. Não, não. É que você não tá vendo aqui, cara. Mas tá eu legal, hein? Tá legal, tá legal. Mas o pai saiu. Cara, grande da risada. Foi? Ele vai lá. Falei, ah, eu montei na mula sem cabeça e meti o laço. A mula cortou a cabeça da vaca. Ah. Aí eu fui na marinete. Ah. E vem cá, tá reformando lá embaixo? Tá, vai um rapaz de São Paulo, vem morar aí. Ah, é? É. Ah, sei. Mas tá aberto lá? Tá aberto. Então manda bala na filmagem, porque eu não sei quando que vai. Quando que ele vem pra cá? Quando terminar? Quando terminar. Quando terminar. Mas essas coisas tá lá dentro ainda? Tem tudo lá dentro? O quê? Tudo que tava lá tá lá ainda? Não tá, não. Você tirou? Tirou fora. Ele tirou. Ah, sei, sei. Não, mas eu faço uma filmagem ali não hoje. Não pode filmar, legal. Poxa, é a casa velha lá. Tem outra casa velha lá. E aonde? Pra onde? Do meu cunhado aí. Mas é aqui mesmo no sítio? É. Aqui nessa parte? Isso. Ué,
Não, não tem a primeira casa. Ah, quando entra ali, sai do isso, asfalto e já entra. Isso. Ah. Não tem, tem uma casa dele, tem uma casa velha de lado aí. Também chega lá e fala pra ele, pode filmar, ele deixa. Mas aí tem que conversar com ele do lado. É, mas a casa tá fechada com a chave, ele abre, você filma. Ele tem a chave lá também? Tem. Você não quer ir lá comigo? Não, quer ir lá? Pode ir, não. Não dá nada? Eu falo, não. Então tá. Bom, você pessoal, fala... vocês estão vendo que eu tenho autorização de estar gravando. Beleza, beleza. Ah, que isso, rapaz. Então fecha, fecha com nós, fecha com nós aqui. Fecha com nós. Vai, vai, calma, vai, calma, vai, calma. Você viu, seu pai, rapaz? A mula sem cabeça, rapaz. A bicha riscou no ataque, parou e é o papo em cima, tava com o laço. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui no local, certo? Vocês viram aí que eu conversei com o senhor simpático aí, o seu Piccoli, cara. Gente boa. Tá, me falou sobre o local, estou vindo aqui, certo? Vou ver se depois eu dou continuidade aqui mostrando o vídeo lá daquela outra casa, certo? Onde está em reforma, mas eu tenho autorização de estar gravando aqui nesse local, tá? Segundo ele, também assombrado aqui, também faz parte aqui do sítio, tá? Está entre as divisas aqui do que acontecia antigamente e aonde essas casas aqui estão próximas, certo? Há um lugar aqui, cara, pancada e obscuro, certo? Espero aqui durante o dia mostrar para vocês futuramente como que é aqui, pessoal, para vocês terem uma noção. São buracos, cara, e matas próximas, tá? Tem muitos bichos aqui, tá um pouco difícil de fazer abertura para vocês, que eles acabam entrando no ouvido, no bate nos olhos, não é legal, pessoal, tá? Mas é isso, eu tenho autorização, daqui já dá para ver a casa lá em cima. Eu acredito que para vocês esteja escuro, mas eu vou estar me aproximando, dando uma volta e entrando no local. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu ver se isso aqui tem regulagem, pessoal. Essa outra aqui, ó. Tá no máximo dela. Esse é o máximo dessa outra aqui, certo? Parece que a de testa tá mais... Que é tão ruim, tá mais fraca que essa de mão aqui. Bom, enfim. Devia ter pegado outra lanterna, hein? Bom, tem a casa do lado do morador, certo? E esse aqui é o local, certo? Deixa eu ver como é que tá filmando aqui pra vocês. Sim, acredito que vocês estão vendo legal, certo? Este aqui é um lugar que eles dizem assombrado pelo passado, tá? Um lugar antigo, certo? Onde eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, ok? Agradeço muito aqui ao proprietário aqui do lugar também, tá? Espero um dia estar gravando com ele aqui, tá, pessoal? Mas hoje ele não quis, certo? E é isso, vou estar dando a volta aqui no lugar. Ele me deu a autorização de estar gravando aqui. Ele diz, olha, eu guardo minhas coisas aqui para não ficar atrapalhando ali em casa, porque é um lugar que está sendo dele tá deixando as coisas para não ficar atrapalhando em casa. Isso é legal também, né? Porque não fica tanta coisa ali. Deixa eu ver aqui, pessoal. Parece que tem muita, de novo, dando uma limpeza aqui na lente, tá, pessoal? Para que vocês tenham uma imagem boa. Eu escutei algo ali, tá, pessoal? Então, o que acontece? Eu falo pra vocês, eu preciso da explicação do lugar. Não adianta eu chegar no local e ficar quietinho. Como é que vocês vão entender da história? Mas eu escutei algo ali agora. Eu escutei algo ali agora, certo? Bom, enfim, vou estar dando a volta aqui no local, certo? Opa, minha nossa, olha isso. Aí sim, hein? Eu escutei de novo, fez brrrup. Fez um barulho e fez assim, brrrup. Você tá louco, mano? Tem alguma coisa que já sentiu a minha presença aqui, tá, pessoal? Tem algo que já sentiu a minha presença aqui no local e fez assim, brrrup.
Eu vou falar pra vocês, chegar num lugar, pessoal. Chegar num local desse aqui, ó. E você já escutar um brrrp. É porque o bagulho é louco mesmo, hein? Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso. Olha isso. Dá uma olhada. Olha isso. Dá uma olhada aqui. A luz acesa, tá? Olha aqui, ó. A luz acesa, ela não estava. Eu tenho certeza que ela não estava, porque eu cheguei aqui vendo se a minha... Opa! Você é louco? Minha, nossa. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Já enrugou de cara, mano. Dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara. Impressionante, mano. Dá uma olhada no meu braço aqui enrugado, ó. Cara, minha enruga até as canelas, cara, a cabeça vindo imediato. Ai, minha nossa. Bom, então sem mais, eu vou estar caindo pra dentro aqui. Poxa vida, escuta. Escuta isso. A porta é dura ainda, hein? Eu vou falar pra vocês, ó. Deixa eu dar uma conferida na câmera aqui, pessoal. Deixa eu ver se ela pega a janela aqui pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. Parece que passou algo aqui, ó. Tô vendo que tem um aparelho aqui de energia, certo? Então eu acredito que se eu pegar, vou ser bem sincero pra vocês, eu acredito que se eu pegar aqui, bom, eu peço licença aqui do local. Cara, quando acontece essas coisas, eu tive que ficar até meio perdido. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem, eu acredito. Fez barulho pra cá, ó. Deixa eu tirar aqui a claridade das lanternas. Eu vou mostrar pra vocês, olha aqui, ó, pessoal. Isso aqui, ó, é quando existe uma energia dessas de cerca, que é cerca elétrica. O aparelho, ele marca dessa forma aqui, ó. Certo? Então, se eu andar aqui, ele vai ficar sempre dando toque assim, ó. Certo? Eu estou conhecendo aqui o local, ok? Mas já tiveram coisas. Olha essa porta, o que ela fez aqui, pessoal. Certo? Eu vou estar desligando o aparelho aqui. Eu posso até ligar ele depois, se ele tiver uma manifestação diferenciada, tá? Mas esse aparelho de energia aqui vai ficar dando toque nele, certo? Que vai ser, mas a não ser que for diferenciado, pessoal. Cara, e olha isso aqui, ó. Cara, toda vez que eu entro numa casa, opa, opa, opa. Ficar esperto com a energia aqui, tá, pessoal? Toda vez quando eu entro num local, eu vejo um negócio desse aqui, ó. Faz recordar meu primeiro vídeo que houve, a cadeira que mexeu, foi a primeira manifestação que teve desde quando eu comecei o canal lá na escola abandonada, certo? É, realmente ele vai deixando as coisas aqui, que é um lugar de depósito que ele coloca as coisas, certo? Opa, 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 opa! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal, olha isso, olha isso. Cara do céu, agora enrugou até as canelas, cara. Ai, minha nossa, olha aqui, pessoal. Olha aqui, cara, o jeito que eu tô arrepiado. Opa, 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 tá estralando pra lá, ó. Tá estralando pra lá, ó. Cara do céu, cara, eu vou falar pra vocês essas... Vocês escutaram isso? Essas casas de madeira de arrepiar, pessoal. Fechando a porta comigo aqui, assim, dentro. Coisas antigas, pessoal, que talvez pode ter sido de pessoas, olha isso aqui, ó.
Olha isso, pra vocês terem uma ideia, cara. Olha isso aqui, ó. Como é antigo, cara. Não sei nem como é que abre. Olha isso aqui, ó. É louco, não é? Então vocês imaginam, né, pessoal? Isso aqui, ó. Antigo, algumas coisas que talvez pessoas que já se foram acabam, isso aqui sendo como um botijo, sabe? Cara, arrepiei agora que vocês não tem noção. Oh! O meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui no local? Diga algo mentalmente aqui pra mim. Se aproxime o que há aqui no local. Eu sei que vós já está ciente da minha presença aqui. Opa! Cara, o calor é muito forte ali. Aqui fora até tem um vento, pessoal. Mas é uma temperatura diferenciada e forte ali, ó. Parece que as lanternas já estão ficando até fracas, ó. Cara, impressionante, pessoal. Ai, minha nossa. Eu peço licença novamente aqui do local. Ai, cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Opa, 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 opa. Cara, você é louco! Cara, olha como ergueu ali, pessoal. Dá uma olhada, cara, onde subiu ali, ó. Dá uma olhada onde subiu ali, ó. Dá uma olhada como é que subiu ali, ó. Cara, é impressionante, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, isso me arrepia, cara. Enruga aqui, cara. Olha como é que enruga. Olha como é que enruga aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, esse louco, olha aqui como é que abriu as portas, pessoal. Cara, impressionante. Arrastou pra cima de mim isso aqui, ó. Arrastou, cara. Minha nossa, cara, vocês têm noção disso, pessoal? Opa, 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 opa! Minha nossa, cara, olha isso, pessoal, virando pra mim assim, pessoal! Cara, você é louco, cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, e olha isso, mano! Cara,
isso, pessoal? Opa, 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 opa. Cara, você é louco. É isso aí. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, você é louco? Opa, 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 opa. Cara, você é louco? É isso aí. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, você é louco? Bom, pessoal, estou aqui no local. Vocês viram que eu tenho autorização de estar gravando aqui. Bacana ali o seu Piccoli, né? Pessoa muito bacana. Mostrou ali a caminhonete dele. Cê é louco. E é isso, pessoal. Vou estar mostrando para vocês aqui, certo? Infelizmente, já tiraram algumas coisas ali de dentro, certo? A casa vai ser reformada, como vocês mesmo escutaram aí, ok? E é isso. É um lugar que talvez eu esteja filmando pela última vez. Certo? E foram bacanas as filmagens aqui, lugar pancada, certo? Tem um outro local lá, hiper mega pancada, também com autorização. Então é o seguinte, eu vou estar dizendo aqui para vocês, eu não sei se eu já tenha postado ele aqui na frente do que eu tô comentando, ou se eu vou colocar após esse vídeo aqui, certo? Então é o seguinte, pessoal, lugares pancadas, esse aqui é um lugar onde pessoas vão estar morando agora e está sendo reformado. Os móveis foram tirados, eu vou estar entrando aqui agora no local e tendo o último contato aqui neste local, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá ligando a lanterna aqui, pessoal, certo? Para clarear melhor para vocês aí, ok? Como eu falei para vocês, já foram tirados aqui, ó, descartados. Eu vou estar dando a volta por aqui. Opa, eu vi algo se mexendo ali. Ou será que é a sombra? Eu não sei. Eu só sei que o lugar aqui foi hiper mega pancada com as aparições que tiveram aqui, certo? Eu não sei se antes de entrar eu mostro pra vocês lá embaixo que tem pessoas que estão chegando aqui no canal, certo? Eu queria deixar bem explicado aqui pra quem tá chegando aqui no canal, pessoal. É o seguinte, o local, há muito tempo atrás, eu vi uma sombra ali, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou aproximar e vejo enquadrado dessa forma. Eu vi uma sombra aqui, a hora que eu tava falando ali, ó. Certo? São coisas aqui, ó, que eram lá de dentro da casa. Tijolos, telhas, que já estão sendo modificado, certo? Olha isso aqui, ó. Tudo isso aqui havia lá dentro da casa, pra quem lembra e assistiu os vídeos, certo? Lugar pancada, esse lugar aqui. Já já eu entro aí, ok? Muitas coisas foram demolidas, tinha um telhadinho aqui. Aqui havia um quartinho, olha isso. Havia um quartinho aqui, quem lembra? Era um fogãozinho de lenha. Tinha aqui um negócio de galinha aqui para elas estarem botando ovos, certo? Infelizmente foi demolido, né? É uma casa antiga, mas está em certo bom estado. Mas algumas coisas mesmo precisa realmente. Com certeza vai levar um tempo a reformar isso aqui, hein? Porque tá fácil não, mas muitas coisas foram deixadas para trás, ó, guarda-roupa, tudo jogado fora, não quiseram nada, tijolos lá, colocados lá, certo? O fundo ali é bizarro, pessoal, um fundo bizarro, pancada, para quem lembra, certo? Eu posso talvez, eu não sei se vai ser a última filmagem aqui no local, tá, pessoal? Não sei se vai ser a última filmagem aqui,
se talvez ainda dê tempo de fazer uma outra, não sei como vai ser. Mas enfim, tá? Estou explicando isso para vocês, tá? Talvez seja a última filmagem aqui no local, sendo que a gente tem um lugar novo ali, que realmente faz parte aqui do local, da fazenda, né? E para quem recorda, certo? Aqui há muito tempo atrás, quando as crianças saíam para ir para a escola, acabaram ficando paralisadas ali onde tem uma pontezinha, que vocês devem ter visto aí durante o dia, que disseram ter visto uma mula sem cabeça, certo? Então é isso, para quem assistiu o primeiro vídeo aqui do local sabe como foi a história, vem seguindo, e para quem tá chegando foi essa história, certo? Onde eu já fiz algumas filmagens aqui e foram hiper mega bacanas, ok? Enfim, lugar pancada, aí para baixo, houve aquela árvore lá de ter caído, certo? O lugar ali tem uma cratera enorme, cara. Eu acredito que deveria ter sido um rio antigamente, certo? E é isso, deixa eu ver como é que tá a lanterna de testa aqui, já tá muito legal não. Tô tentando usar as duas lanternas aqui, eu tô usando as três lanternas, ok? Mas é isso, pessoal, vou tá caindo pra dentro aqui do local. Com certeza existe uma energia aqui, pessoal, porque eu peço licença aqui do local, ó, pra vocês verem. Pra quem lembra, aqui era o banheirinho, certo? Aqui havia bastante coisas, ó. Eu vou tirar agora essa lanterna forte aqui. Deixa eu dar uma conferida aqui na câmera. Aí, isso, essa outra aqui acho que é o suficiente, ok? Tô guardando aqui essa aqui. E vou com esta aqui pra vocês. Eu não tô entendendo por que ela tá assim. Deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal. Tentar ampliar o máximo aqui, tá? Opa! Que é isso? Paz. Bom, com certeza o lugar pancada, certo? Havia muitas madeiras. Vocês lembram aqui, pessoal, daquela aparição que houve aqui, cara? Foi impressionante. Guarda-roupa removido, todas as coisas que tinham aqui. Ali, ó, os quadros que acabaram indo pra parede. Olha aqui, ó. Tanta coisa aqui, pessoal. E aqui, ó, os pregos, aqui havia os quadros, muitas coisas que haviam aqui no local, certo? Acho que essa lanterna de testa aqui não tá servindo mais pra nada. Vou clicar aqui na câmera que ela escurece, eu quero ver se tá pegando legal pra mim. Ah, isso! Cara, eu tô falando pra vocês, uma energia forte aqui no local, cara. Tá um estômago nesse momento. Dá uma olhada aqui, ó. Enruga ou derruga? Deixa eu ver se tá pegando meu braço aqui. Cara, você é louco. Cara, você é louco, cara. O coração veio na boca agora, pessoal. Eu falo pra vocês, cara. E tem um cheiro forte aqui, tá? O cheiro tá bem forte aqui no local, pessoal. Escuta, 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 escuta. Se comunique comigo nesse momento. O que há aqui no local? Escuta. Olha isso. Opa, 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 opa. Minha nossa, cara. Olha isso aqui, pessoal. Cara, impressionante, não é? Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha isso, cara.
Cara, minha cabeça chega a dói aqui nesse lugar, cara. E vem mega pancada, pessoal. Sem dúvida, energia muito forte aqui no local. Minha nossa. Interaja mentalmente aqui comigo, eu peço. Cara do céu, olha isso. Cara do céu, você é louco. Impressionante, impressionante, pessoal. Ui! Cara, tô inteiro arrepiado, cara. Cara, você é louco. É impressionante, não é, pessoal? Cara, vocês viram isso aqui, ó? Ai, minha nossa. Olha aqui, ó. Olha aqui. Opa, opa, opa. Cara, impressionante, cara, impressionante, cara, o que é aqui no local, cara? É isso, até a próxima, com mais uma memória sobrenatural, cara. Você é louco, pancada no local, pessoal. Ah, minha nossa, energia vai a zero, cara, vocês me desculpem, a energia vai a zero. As pernas aqui, o corpo, é difícil, cara, é difícil. Não é fácil. A energia vai a zero, pessoal. Olha isso, cara. Você acha que é fácil, cara? O negócio fica até torto na cabeça, pessoal. Eu sei, muita gente fala, cara, volta, volta, volta. Mas eu vou ser sincero pra vocês, cara. Vocês acham que é fácil, cara? O corpo esgotado da energia. Não é fácil, cara. Olha isso, trancada, trancada, cara. Trancada. Olha isso, trancado, pessoal. Trancado aqui, ó. Me escuta. Escuta.
direction. Been the other way around for far too long. Now you're gonna find out what it's like to be wrong. Well, all is fair in love and war. You pull no brakes when you're riding to the core. All is fair in love and war. You best be aware, 'cause all is fair in love and war. Em tua memória e meus lábios sempre vão